Veja nesta edição, empresas de telefonia celular não podem bloquear aparelhos celulares. Campanha do desarmamento no Pará começa em agosto. Conheça as regras para a campanha eleitoral e como informar sobre irregularidades. A meta da vacinação contra a paralisia infantil não foi atingida. Anvisa anuncia novas regras para o protetor solar. Círio de Nazaré foi atração na Expo Católica em São Paulo. E Terra do Meio, na região metropolitana de Belém, é opção de lazer durante o verão. Nazaré Notícias desta segunda-feira, 9 de julho, já está no ar. Os PROCONs de todo o país continuam recebendo muitas denúncias contra operadoras de aparelhos celulares. O Tribunal Regional Federal da Primeira Região determinou que as empresas de telefonia celular deixem de praticar o bloqueio dos aparelhos celulares, mesmo que temporariamente ou a título de fidelização. O Ministério Público recorreu ao Tribunal Regional Federal sobre o argumento de que nada justifica o bloqueio dos aparelhos celulares, pois tal prática vincula o consumidor a ficar ligado a uma única operadora. Em Belém, o PROCON já recebeu muitas denúncias de consumidores que tiveram o produto bloqueado. Condicionar a venda de um produto a outro fere o Código de Defesa do Consumidor, fere o artigo 39, inciso 1º do CDC, que diz que em momento algum pode haver esse condicionamento, que cabe ao consumidor escolher o produto que ele quer, o serviço que ele quer e a hora que ele quer. Já foi encaminhado à Câmara dos Deputados em Brasília para aprovação o projeto de lei que defende a liberdade de escolha da prestadora de serviço, sendo vedada a venda de terminais móveis com dispositivo de bloqueio para uso em outras prestadoras de serviço de telecomunicações. Segundo informações do PROCON Pará, as 5 maiores empresas de celulares no estado já estão trabalhando em cima da nova determinação do Tribunal Regional Federal com relação ao desbloqueio de aparelho celular. Se alguma dessas empresas forem pega em flagrante descumprindo a nova determinação, elas podem pagar multas diárias no valor de R$50 mil. O PROCON ele age dependendo das denúncias do consumidor, mas já existe uma ação no Ministério Público Federal, na primeira região, que foi dado um parecer dizendo que a cada reclamação do consumidor, a empresa vai ser penalizada em R$50 mil diários, se for verificado que existe essa prática ainda no mercado. Algumas operadoras no Brasil argumentam que o consumidor sempre teve o direito de procurar a operadora que lhe convém, pagando o valor total do aparelho celular. Ele procura primeiro a operadora e solicita o desbloqueio. Se a operadora se negar, ele pode vir aqui ao PROCON e solicitar que seja imediatamente desbloqueado o aparelho celular. Hoje termina o prazo para os estudantes aprovados no Sistema de Seleção Unificada comparecer às instituições de ensino nas quais foram selecionados para fazer a sua matrícula. O processo seletivo para o segundo semestre deste ano ofereceu 30 mil vagas em 56 universidades públicas e institutos federais de educação profissional. Nesta edição, 642 mil candidatos se inscreveram no SISU. Após o fim do prazo, haverá a segunda chamada prevista para 13 de julho. O Sistema de Seleção Unificada foi criado para unificar a oferta de vagas em universidades públicas em substituição aos vestibulares tradicionais. As vagas são disputadas pelos estudantes a partir da nota obtida no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Desde 2011, começou a Campanha Nacional do Desarmamento com o tema Tire uma Arma do Futuro do País. Aqui no Pará, a campanha terá início no mês de agosto. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. Marcos, a Campanha Nacional do Desarmamento começou em 2011 e aos poucos os estados vão aderindo. É o caso do Pará. A campanha deve começar aqui na segunda quinzena de agosto. E para falar sobre os preparativos, eu converso agora com Valdemir Monteiro, que é assessor do PROPAS. Valdemir, obrigado por conversar conosco. Quem são os parceiros para realizar essa campanha aqui no estado? O PROPAS está coordenando a campanha, né? Além da Polícia Civil, Polícia Federal, Exército e CNBB. Agora, por que a campanha só deve começar na segunda quinzena de agosto, sendo que já foi lançada em 2011, a nível nacional? Exato. A campanha ela começa agora, previsão
no segundo semestre de agosto, por conta da capacitação do pessoal para recebimento das armas, que tem que ter o cadastro junto ao Ministério da Justiça para fazer o recebimento. Agora, que atividades o PROPAS está realizando para desenvolver melhor essa campanha nas escolas? Como é que estão acontecendo as atividades ou como vão acontecer essas atividades? Além do recebimento normal, o PROPAS, com seus parceiros, irá realizar as atividades junto às escolas para sensibilizar tanto os alunos quanto seus pais e o público em geral para a doação das armas, para a entrega de suas armas nessa campanha. Além disso, nós iremos fazer outras atividades com a doação de armas de brinquedo pelas crianças, com a troca dessas armas por outros tipos de brinquedo que não sejam armamento. Os pontos de entrega só serão definidos quando a campanha começar? Exatamente, mas de início nós iremos receber nas delegacias, né, na capital e nas superintendências no interior do estado. E o que acontecerão com as armas que serão recebidas? As armas serão recebidas pelos policiais, pelas pessoas capacitadas a receber e serão entregues ao Exército Brasileiro para sua destruição. E, além disso, a pessoa, ao entregar a arma, ela recebe a título financeiro um valor que varia de 100 a 300 reais, dependendo do calibre da arma. Valdemir, obrigada por suas informações. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. A Operação Trânsito Sem Álcool, coordenada pelo Detran do Pará, flagrou 10 motoristas dirigindo após ingestão de álcool no município de Salinas neste domingo. A operação foi montada na rodovia PA-444, que dá acesso à praia do Atalaia. E os agentes de trânsito fizeram o teste do bafômetro em 25 motoristas. Desde o primeiro dia de operação até ontem, 8 motoristas foram flagrados dirigindo alcoolizados. 4 estavam bem acima do limite aceitável de álcool no organismo. Começou em todos os municípios do país a propaganda eleitoral de rua e na internet para as eleições de 2012. Mas não é tudo que os candidatos podem fazer. Saiba quais as regras para a campanha e também como informar as irregularidades. O Ministério Público Federal já anunciou as regras para as campanhas eleitorais municipais deste ano. No Pará, centenas de candidatos irão concorrer a vagas para as câmaras de vereadores e prefeituras dos mais de 140 municípios paraenses. Para evitar os crimes eleitorais, o MPF já deu início aos trabalhos de fiscalização. Na verdade, ela já vem sendo efetuada até antes em relação àquilo que era a propaganda antecipada, né? Nós temos proposto ações junto à Justiça Eleitoral para aplicar multa a quem fez propaganda antes do período permitido. E agora nós temos o período da propaganda permitida. Né? A propaganda na rua, a propaganda através da distribuição de folders, panfletos, através de comícios. Mas há também algumas práticas que são proibidas, como a distribuição de brindes, de benesses à sociedade, a realização de showmícios. O candidato a vereador e a prefeito terá limites com relação à propaganda eleitoral de rua e na internet. O candidato que não seguir as determinações do Ministério Público Federal sofrerá as punições cabíveis. Em relação à propaganda, por exemplo, a propaganda feita em outdoor ou então em pintura de muros num tamanho superior ao permitido, via de regra, a ilicitude em propaganda, ela dá lugar à aplicação de multa. Mas existem algumas situações que são até mais graves, como a distribuição de benefícios à população em troca de voto. Isso aí pode ensejar até mesmo a cassação do registro do candidato. Os comícios acontecem até o dia 4 de outubro do primeiro turno e de 8 a 25 de outubro no segundo turno, nos horários das 8 da noite à meia-noite. Não pode ser realizado shows ou eventos semelhantes com artistas tendo como finalidade a animação. Caminhadas, carreata, passeata podem ser feitas até o dia 6 de outubro no primeiro turno e de 8 a 27 de outubro no segundo turno até as 10 da noite. Outdoor, jornais e revistas, rádio, televisão e internet, meios de comunicação e publicidade que estarão sob os olhos do Ministério Público e Tribunal Regional Eleitoral. A Procuradoria e as promotorias podem receber de todas as maneiras. Por meio da internet, nós temos uma plataforma no site do Ministério Público Federal para receber as denúncias que vão diretamente para os promotores através de comparecimento. E o Disque Denúncia, que é o 0800, é uma realidade que nós temos em todas as eleições e que nesse ano nós estamos já viabilizando
finalizando o termo de cooperação entre o Ministério Público, a CNBB e o TRE, para nos próximos dias já colocar à disposição da sociedade. Terminou neste domingo o prazo para que a Justiça Eleitoral enviasse à Receita Federal os dados dos candidatos que pediram registro de candidatura para as eleições municipais de outubro. Para a cidade de Belém, constam 10 registros de candidaturas à Prefeitura de Belém e 816 registros para vereadores. Todos os candidatos à Prefeitura de Belém efetuaram registro. São candidatos a prefeito de Belém nas eleições Zenaldo Coutinho, Alfredo Costa, Arnaldo Jordi, Edmilson Rodrigues, Sérgio Pimentel, Anivaldo Vale, Jefferson Lima, José Priante, Leni Campelo e Marcos Rego. O Tribunal Superior Eleitoral contabilizou mais de 213 mil pedidos de registro de candidatura a prefeito, vice-prefeito e vereador para eleições municipais deste ano. A vacinação contra a poliomielite não alcançou a meta prevista, que era de 95% em todo o país. A meta de vacinação do Ministério da Saúde, que pretendia imunizar 95% das crianças abaixo de 5 anos de idade, não foi alcançada no Brasil. O percentual ficou em 90% de crianças vacinadas. Em Belém, até o término da vacinação, na última sexta-feira, 6 de julho, o vacinômetro, que é a ferramenta do Sistema de Informação do Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde, calculou que apenas 70% das crianças da capital foram imunizadas. As cidades paraenses com maiores índices de vacinação foram Santa Bárbara, com 102,57%, e Ananindeua, com 101,61% de crianças vacinadas. Em Belém, na próxima quinta-feira, a Secretaria Municipal de Saúde fará o Dia D Municipal de Imunização contra a Polio. O objetivo é vacinar as crianças que ainda não estão imunizadas. Você pode levar seu filho até o posto de saúde mais próximo. A Receita Federal libera amanhã a consulta ao segundo lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física de 2012. O dinheiro será depositado no banco no dia 16 de julho. O calendário de pagamento dos lotes regulares prevê 7 liberações. A primeira ocorreu no dia 15 de junho e a última será no dia 17 de dezembro. A consulta poderá ser feita na internet no endereço www.receita.gov.br. Será possível também obter informações por meio do telefone 146. Também serão liberadas da malha fina restituições de declarações dos anos de 2011, 2010, 2009 e 2008. E você ainda acompanha nesta edição. Anvisa anuncia novas regras para o protetor solar. Círio de Nazaré foi atração na Expo Católica em São Paulo. E Terra do Meio, na região metropolitana de Belém, é opção de lazer durante o verão. Um produto indispensável para quem gosta de sol neste verão é bastante procurado nesta época do ano. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, anunciou novas regras para o protetor solar. Brilhante, de raios intensos e procurado por milhares de veranistas neste mês de julho. O sol atrai uma multidão para praias e balneários que saem em busca de um bronzeado misturado à diversão. Porém, a exposição solar em excesso pode fazer mal à saúde. O maior risco é que no futuro a instalação do câncer de pele, que eu acho que é o único câncer que tem prevenção se o paciente tiver cuidado. O envelhecimento se torna mais precoce, o indivíduo pode adquirir manchas que vão acompanhá-lo para o resto da vida, ou então, se for em áreas muito inestéticas, vai precisar de tratamento por longo tempo. E eu acho que ainda, apesar de ter alguns benefícios psicológicos, as pessoas devem pensar nesses cuidados dermatológicos. O protetor solar é extremamente importante na prevenção de rugas e câncer de pele. Parte da radiação solar ultravioleta pode alterar a estrutura da pele, como manchas, queimaduras solares e aceleração no envelhecimento da pele. E para quem acha que existe horário próprio para se expor ao sol... Para as pessoas que vão para o verão, os horários menos piores são os mais cedos, que só tem uma radiação prevalecendo, e no final da tarde. Muitos consumidores não sabem da diferença entre bronzeador e bloqueador solar.
A verdade, para o dermatologista não tem bloqueador, não tem bronzeador. Bronzeador, na verdade, são substâncias que ajudam a pigmentar. A palavra bloqueador, ela é muito comercial, é para dar ideia para o consumidor que está bloqueando bastante. Nós usamos a palavra fotoprotetor, é uma substância química e física que ajuda a dispersar a radiação para ela não penetrar na pele. Mas a palavra bloqueador é um efeito comercial, não é dermatológico. Preocupado com a saúde da população, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária determinou novas regras para o protetor solar, que agora deve aumentar o valor mínimo do fator de proteção solar de 2 para 6. Para quem passa o produto no corpo e cai na água, o resultado não é o mesmo. Existem 3 critérios para ser um bom filtro solar: ter proteção UVA, proteção UVB e ter uma boa aderência. Mas mais de 40 minutos, eles vão perdendo esse equilíbrio e a pessoa começa a queimar. O grande mote é não ficar vermelho. Cerca de 1.200 pessoas participaram na última sexta-feira do encerramento do 10º Encontro dos Bispos da Amazônia em Santarém. O encontro celebrou os 40 anos do documento de Santarém em 1972. A repórter Caroline Guimarães esteve no encontro e tem mais informações. Marcos, os bispos presentes no evento reafirmaram o compromisso da Igreja com os povos da Amazônia e a defesa da ecologia. Dom Cláudio Homes, presidente da Comissão Episcopal para a Amazônia, afirmou que a Amazônia continua sendo um lugar permanente de missão e promoção humana. O evento contou com a presença do secretário-geral da CNBB, Dom Leonardo Steiner, 38 bispos que atuam na Amazônia, além de lideranças católicas e religiosos. A carta, que saiu do 10º Encontro da Igreja na Amazônia, destaca o compromisso missionário e profético com os povos da região. A carta ainda não foi publicada, mas isso deverá acontecer em breve. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. Em São Paulo, um evento reuniu cerca de 200 expositores de serviços e produtos voltados para o turismo religioso e o Círio de Nossa Senhora de Nazaré, em Belém, foi a grande atração. A 9ª edição da Expo Católica foi aberta nesta quinta-feira com uma missa presidida por Dom Milton Kenan Jr., bispo auxiliar da Arquidiocese de São Paulo. Ao final da celebração, o religioso abençoou os expositores com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. A maior demonstração de fé e devoção do povo paraense ganhou espaço especial no evento que divulga produtos e serviços ao público católico de todo o Brasil. A igreja hoje vive um tempo novo e a Expo Católica é a demonstração dessa vitalidade da igreja, não só na sua arte, mas nas mais diversas expressões de fé. O Círio de Nazaré é uma das demonstrações mais bonitas da fé do povo do norte do Brasil. E por que razão divulgar a devoção à Nossa Senhora de Nazaré aqui? Eu acho que uma razão muito, muito simples e muito bonita. Somos todos brasileiros, somos todos filhos da Mãe de Deus. A Expo Católica acontece desde 2003 e este ano reúne aproximadamente 200 expositores em um espaço de cerca de 17 mil metros quadrados no Expo Center Norte, em São Paulo. A feira, desde 2003, a sua primeira edição, vem conseguindo organizar, profissionalizar esse mercado para que ele tenha mais qualidade dos produtos, mais qualidade da oferta e também um atendimento mais apropriado à demanda da igreja com as exigências que a igreja faz. Livros, camisas, DVDs, incensos, imagens e objetos litúrgicos estão sendo comercializados na feira. Já outros estandes divulgam serviços ou carismas de comunidades ou congregações. Aqui nós temos reunidos diversos grupos, comunidades, movimentos, pastorais, organismos eclesiais que expõem o seu trabalho e no seu trabalho dão a conhecer o seu carisma, a sua missão. E isso é que torna a igreja ainda mais bonita, é isso que mostra a beleza da igreja. O Pará está representado na feira pela Secretaria de Estado de Turismo e pela Companhia Paraense de Turismo, com o estande que traz como destaque principal o Círio de Nazaré. É a maior representatividade de fé católica do povo paraense e no turismo a gente pode dizer que é o evento mais significativo, mais representativo do estado. A intenção da participação na Expo Católica é divulgar o Pará como destino, tendo o Círio como vitrine imprescindível, especialmente em se tratando de turismo religioso e cultural.
Cerca de 46 mil estudantes e bacharéis em direito participaram neste domingo da segunda fase do exame aplicado pela Ordem dos Advogados do Brasil em todo o país. Dos 111 mil candidatos inscritos na primeira fase, menos da metade foram habilitados para a segunda etapa. Criado em 1994, o exame da Ordem é aplicado para habilitar bacharéis em direito a atuar como advogados. Na última edição, menos de 26 mil dos quase 102 mil inscritos foram aprovados. Anualmente, os cursos de direito formam cerca de 90 mil bacharéis. Um lugar encantador. A beleza da paisagem identifica o cenário amazônico em meio à região metropolitana de Belém. Livre da poluição, o espaço é de silêncio e tranquilidade. Uma trajetória com muitas histórias para contar. Aos 73 anos, seu André é escritor, reside às margens do rio Uriboca, 17, e há 3 anos resolveu transformar a sua casa no espaço Terra do Meio. Uma espécie de balneário, mas com algumas características peculiares. Segundo seu André, aqui não entra som, música só mesmo dos pássaros. Garrafas PETs e materiais descartáveis são evitados. A maioria das bebidas é servida em garrafas de vidro. Os utensílios são de barro, louça e aço inox. Uma proposta de resistência. As águas do rio Uriboquinha estão livres da poluição. Cercado de floresta e ao som da trilha sonora dos pássaros, o espaço é um refúgio para quem quer tranquilidade. Para se divertir também. Que o digam as crianças. Seu André, qual foi o sentimento que motivou o senhor a criar esse espaço? É sentimento mesmo de paraense amazônida e principalmente Curupira. Curupira, as origens do Xingu, essa coisa toda. O nome Terra do Meio é uma referência à região de conflito localizada entre o rio Xingu e o riozinho Anfrísio, próximo ao município de Altamira, no Pará. Local onde seu André cresceu e para onde um dia gostaria de ter voltado. A área, localizada na altura do quilômetro 10 da BR-316, no município de Marituba, região metropolitana de Belém, tem 154 mil metros quadrados. A maioria das estruturas foi construída com restos de madeira colhidos no chão da mata, como a paxiúba, madeira usada principalmente na construção de palafitas. Além da paisagem, o passeio de canoa é uma das opções do lugar. Combinei com meus filhos, estamos indo hoje. Espero que seja uma de várias visitas. E a proposta de curtir comida regional, os peixes, né, que eles oferecem. E o lazer, não só vir para almoçar, mas até passar um dia, poder trazer as crianças. É uma proposta interessante e próxima de Belém. A diferença de trabalhar aqui, porque aqui é como se fosse nossa casa, a gente é tratado bem pelos patrões. Então, é como uma... A família, entendeu? Quando eu não tiver mais o que ensinar sobre ecologia, o que ensinar sobre preservação da Amazônia, o que ensinar sobre a ser gente, encerrou a minha missão por aqui. Certo? Esse espaço é para receber gente como você, professores, alunos, essa meninada que os bombeiros trazem, a convivência de um bando de gente que quer um lazer. Para aqueles que permanecem em Belém e buscam silêncio e tranquilidade, a entrada no espaço Terra do Meio é gratuita.
Você poderá assistir às matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!